Olha que coisa mais linda. Essa é a Miss Vietnã. Quando eu passei lá, estava por R$ 35, a muda com dois galhos. Aí cheguei de volta, não comprei, voltei lá, já estava R$ 60 e só tinha um único galho. O outro havia sido removido. É perfeita, não é? Linda demais, a Miss Vietnã. Um abraço por enquanto, é só. Fique com Deus. Se inscreva caso não seja inscrito.